Se preparem, porque hoje, aqui no canal Elerson Rosa, eu vou trazer para vocês uma resenha comparativa, uma batalha de perfumes. De um lado, Auna Chama na versão Caprice, de Latafa, e do outro, Jack of Clubs, de Fragrance World. Mas a pergunta que não quer calar, qual dos dois é mais parecido com o Nano e Delhomme Bleu Électrique, de Yves Saint Laurent? Bom, é isso que vocês vão saber nesse vídeo que está começando agora. Então, já deixa seu like e vem comigo. Recentemente, eu trouxe para vocês a resenha completíssima do Auna Chama na versão Caprice, de Latafa. Só que na resenha, eu disse que não ia falar sobre similaridade com o Bleu Électrique de Yves Saint Laurent, porque eu não conheci o perfume original. Então, como sempre, joguei com honestidade aqui com vocês. Só que depois de um tempo, eu consegui um decante, uma amostrinha do Lano e Delhomme Bleu Électrique de Yves Saint Laurent. Quero agradecer também ao meu amigo Francis, do canal 7 Fragrance. Se você ainda não é inscrito no canal dele, você não sabe o que está perdendo. É um cara que entende até mais do que eu. Ele é bem experiente nesse ramo da perfumaria. E ele me ajudou a conseguir um decante, um flaconete do Lano e Delhomme Bleu Électrique. Quero agradecer também o pessoal da The Best, que trabalha assim com decantes, com splits de altíssimo nível, de procedência. Então você pode confiar, pode ter certeza. Se não fosse de confiança, eu não ia recomendar para vocês a The Best, que me enviou esse decante. E se você quiser adquirir os decantes, splits com a The Best, vou deixar aqui na descrição desse vídeo o link do WhatsApp para você entrar no grupo e ficar por dentro de tudo que rola lá, beleza? Então assim, gente, eu não vou me prolongar tanto assim porque já tem a resenha completa do Auna Chama, vou deixar passando aqui no card para vocês. E esse vídeo é mais assim uma batalha, uma resenha comparativa para explicar para vocês as diferenças do Auna Chama para o Jack of Clubs de Fragrance World. E pode apostar, são muitas diferenças e vou contar tudo para vocês nesse vídeo que está começando agora. Então, só mostrando aqui para vocês rapidinho o decante, o flaconete do Lano e Delhomme Bleu Électrique. Como vocês podem ver, realmente a The Best é diferenciada, tem um capricho muito grande com a apresentação. E aqui o líquido azulzinho, bem bacana para vocês, tá? Mostrando mais de perto para ninguém ficar na dúvida. E é claro, mostrando aqui para vocês também o decante, o flaconete do Jack of Clubs, de Fragrance World, o famoso carta de baralho, valete de paus, tudo certinho aqui, comprovando que realmente eu estou trazendo uma resenha comparativa verdadeira e com muita transparência aqui para vocês. Bom, meus queridos, então voltando aqui para o vídeo, aqui para a resenha, vou borrifar todos os perfumes aqui no meu braço para pegar exatamente como é a saída de cada fragrância juntinho com vocês, e assim ter uma precisão melhor do que eu vou falar aqui nesse vídeo. Então aqui nas costas da minha mão esquerda, uma borrifada do Bleu Électrique, do perfume original. Aqui em cima eu vou borrifar o Auna Chama, de Latafa. E aqui no meu braço direito, um pouco mais em cima, o... esqueci o nome dele. Eita! Jack of Clubs, de Fragrance World. Me fugiu o nome aqui, mas a gente dá um jeito. Bom, gente, é o seguinte. Você consegue pegar algumas diferenças em ambas as fragrâncias, tanto no Auna Chama quanto no Jack of Clubs. O que que acontece? O Bleu Électrique, ele tem uma abertura mais equilibrada e mais redondinha. Aqui no Auna Chama, o que que acontece? Ele tem uma saída que já lembra muito o perfume original, só que ele tem uma saída um pouco mais fresca e bem mais especiada. O cardamomo, o gengibre, gritam aqui nessa fragrância, assim, de uma forma mais agressiva, mais violenta do que no Bleu Électrique, do que no perfume original. Você tem ali um toque cítrico de bergamota, mas na minha pele, esse cardamomo e esse gengibre dominam esses primeiros minutos iniciais. Então aqui você já pega a primeira diferença, tá? Só borrifando um do lado do outro. Ou se você realmente conhece bastante o Bleu Électrique, você com certeza, quando borrifar o perfume de Latafa, você vai perceber que ele tem uma abertura
levemente mais fresca, mais especiada. O cardamomo é um pouco mais verdinho, sabe? O gengibre vem de uma forma mais ardida, um pouco mais picante. Essas notas que estão presentes aqui, tá presente no perfume original também. Só que, como eu disse para vocês, vem de uma forma assim mais redondinha. Agora, pegando a saída do Jack of Clubs, você também tem cardamomo, gengibre, você tem bergamota, mas a saída já é um pouco distante do que o Blanc Electric entrega pra gente. Você vai sentir um pouco do cardamomo, um pouco do gengibre, um cítrico da bergamota. Só que aqui nesse caso, essas notas especiadas não são tão gritantes assim. Elas são mais comportadas. Mas o que que acontece? Ele tem uma base mais ambarada que acaba descaracterizando um pouco a similaridade com o Blanc Electric logo de cara. Então, nesse ponto, logo nos primeiros minutos iniciais, logo na abertura, por mais que o perfume de Latafa tenha uma saída mais especiada, um pouco mais airada, um pouco mais fresca, ele consegue trazer mais similaridade com o Blanc Electric de Yves Saint Laurent. Agora, quando as fragrâncias começam a evoluir, aí o bicho pega. Porque, meu amigo, depois de mais ou menos uns 5, 10 minutos, o Latafa fica com uma similaridade absurda com o perfume de Yves Saint Laurent. O que que acontece? Esse gengibre, essa bergamota vai se dissipando aos poucos, a bergamota vai pro saco até primeiro do que o gengibre, e esse cardamomo que está presente no Au na Chama, ele começa a ficar mais equilibrado. Então, assim, conforme ele vai se equilibrando, ele vai se aproximando mais do Blanc Electric. Então, isso é um ponto muito positivo, porque assim, gente, a saída da fragrância é gostosa, é interessante, mas quando você borrifa o perfume, você tem que ter em mente que aquelas notas de topo, aquelas notas de saída, são assim mais passageiras. Claro, tem algum caso, né? Tem alguns casos, na verdade, que algumas notas, algum ingrediente ali na saída permanece por toda a vida da fragrância, ou boa parte dela, como é o caso desse perfume aqui, que você praticamente sente o cardamomo por toda a vida da fragrância. Mas quando você borrifa um perfume, os 5 primeiros minutos iniciais não são exatamente aquilo que o perfume vai te entregar nos próximos minutos ou nas próximas horas. Então o cardamomo vai ficando muito equilibrado e essa nota de lavanda com o gerânio, essas notas mais, assim, digamos, mais tranquilas, que dão um equilíbrio aqui na fragrância, começam a aparecer com muita qualidade. Bastante lavanda, o gerânio vai trazer aquele toque até um pouquinho levemente canforado e deixando o perfume com uma similaridade absurda. Cara, realmente foi um baita acerto da marca Latafa e isso é indiscutível. Agora, falando para vocês do Jack of Clubs de Fragrance, toda hora eu esqueço o nome desse perfume, cara, é complicado. O que que acontece? Como eu disse para vocês, ele tem uma base mais ambarada que acaba descaracterizando o perfume e essa nota ambarada que está presente na base, ela já grita logo na saída. E na evolução, conforme essa nota de gengibre, essa nota de bergamota vai se dissipando, ela se mistura com o cardamomo e assim meio que abafa um pouco desse cardamomo e abafa principalmente as notas mais aromáticas aqui no corpo da fragrância. A lavanda, o gerânio que você sente com muita evidência em ambas as fragrâncias, tanto no Latafa quanto no Blanc Electric de Yves Saint Laurent, você não consegue perceber com tanta clareza, tanta evidência aqui no Carta de Baralho, no Valete de Paus. Então, assim, realmente é uma diferença que pesa. É uma diferença muito perceptível. Se você conhece realmente o Blanc Electric, quando você borrifar o Jack of Clubs, você vai perceber essa diferença que, para mim, é gritante. Faz muita diferença. Porque aqui você tem uma base mais amadeirada, levemente ambarada, que não atrapalha em nada. É um perfume muito equilibrado, assim como o Blanc Electric também é um perfume muito equilibrado. A diferença realmente ali na qualidade de matérias-primas vai ter. Estamos falando de um perfume de grife, comparando aí com dois perfumes árabes que tem um custo-benefício bem mais acessível. Então, claro, você não deve esperar a mesma qualidade. Mas assim, para os leigos, isso vai passar batido se tratando desses dois aqui, tá? Agora, se tratando desse camarada, você percebe que ele tem menos qualidade do que o perfume de Latafa. E você não precisa ser, assim, um mestre perfumístico, um mestre da perfumaria
Não, você borrifando o perfume de Latafa de um lado e o Jack of Clubs do outro, você vai perceber que o Latafa tem muito mais qualidade e isso é indiscutível. Eu estou falando aqui para vocês que o Jack of Clubs é um perfume ruim? Não, muito pelo contrário, ele é um perfume bom, é agradável, você pode receber elogios com ele, sem sombra de dúvidas, mas eu estou afirmando, de acordo com os testes que eu realizei na minha pele, que o Jack of Clubs não é um bom contratipo do Blanc Electric, porque ele se distancia bastante, tanto na saída quanto na evolução. Como eu citei para vocês, ele é um perfume mais ambarado, ele tem uma característica assim, mais sintética, um pouco mais plastificada, que me incomodou um pouco. Então assim, o perfume não é ruim, mas quando você compara com o perfume original e principalmente com o perfume de Latafa, que é sim um bom contratipo, já eu vou falar das notas para vocês, você percebe que não vale a pena você comprar o Jack of Clubs você tendo a opção do perfume de Latafa, que é mais ou menos aí a mesma faixa de preço, dependendo da onde você for comprar. Então, cara, essa característica mais ambarada, eu acho ele um perfume um pouco mais doce também, sabe? Esse lado do cardamomo com as notas aromáticas de lavanda e gerânio não conversam muito bem. Esse lado ambarado, essa base mais amadeirada, atrapalham mais do que ajuda. E aqui no Latafa você tem um equilíbrio muito grande, você tem assim um nível de doçura equilibrado, assim como no Blanc Electric. Então assim, sem enrolações, dando as notas de acordo com os meus testes aí no quesito similaridade. Do Latafa ao Nachama na versão Caprice e do Blanc Electric, eu daria uma nota 9 de similaridade. Depois de 5 minutos, dificilmente, se você é um leigo na perfumaria, você vai conseguir perceber alguma diferença gritante, tá? Aqui no Jack of Clubs com o Blanc Electric, eu daria uma nota de similaridade em torno de uma nota 6,5, 7, sendo bem generoso. Como eu disse para vocês, ele não é assim um bom contratipo, um bom clone do Blanc Electric. Ele tá mais para uma inspiração olfativa, assim, feito às pressas, do que realmente um bom contratipo, aquele perfume que vai te entregar uma similaridade fidedigna. Não é isso. Aqui no Latafa você tem isso, aqui no Jack of Clubs, infelizmente, você não tem. Agora, no quesito performance, assim não tem tanta diferença do que eu falei na resenha do Al Nachama. É um perfume que me entrega uma boa versatilidade, eu consigo utilizar durante o dia a dia, num dia de sol, no verão, eu consigo utilizar, inclusive, eu testei essa fragrância no verão, não me incomodou. Claro que, assim, numa temperatura de 38, 40 graus, acima disso, realmente você tem que ficar de olho, porque ele pode incomodar, ele pode realmente, assim, causar um certo incômodo. Mas é um perfume versátil, que me entrega uma boa versatilidade, mas é claro, se você utilizar numa noite, num barzinho, até mesmo numa balada, porque ele tem performance para isso, aí realmente ele se encaixa melhor. A mesma coisa com o Blanc Electric de Yves Saint Laurent e também com o Jack of Clubs de Fragrance World. Só que esse aqui, por ser um pouco mais doce, um pouco mais ambarado, assim, em dias mais quentes, você tem que tomar mais cuidado ainda do que o cuidado que você vai tomar com Al Nachama. Porque realmente esse lado ambarado, um pouco mais doce, pode incomodar mais. Mas assim, são fragrâncias que você, dosando as borrifadas, você consegue utilizar como um perfume assinatura e eu, pelo menos, não vejo problema. Conheço pessoas que não gostam de utilizar em dias mais quentes, respeito isso, mas para mim não me incomodou. Agora, no quesito performance, cara, o Blanc Electric, ele fixa ali na minha pele em torno de umas 8, 9 horas, com uma projeção ali de 2 horas de forma moderada. Ele não é bomba atômica. O Latafa tem uma performance superior, pelo menos na minha pele. Lembrando que tem relatos de algumas pessoas falando que fixam menos, que fixa mais, então isso varia de pele para pele e perfumaria árabe é uma loteria. Às vezes, você pode pegar um lote sem maceração e o perfume ficar bem ralo, aí você deixa ele no armário, espera ali mais ou menos uns 20 dias, um mês, e você testa para ver se melhorou a performance. Então, o Al Nachama me entrega um desempenho superior, ele fixa na minha pele mais 10 horas de uma forma bem tranquila, assim não tive problemas com relação à performance, e uma projeção por volta de umas 2 horas a 2 horas e meia, de uma forma assim moderada para alta,
porque como ele tem uma saída mais aberta, um pouco mais fresca, ele consegue assim ter uma silagem maior do que o Blur Electric de Yves Saint Laurent. Agora, falando do Jack of Clubs, eu fiquei um pouco surpreso, porque quando eu passei esse perfume pela primeira vez, no primeiro e no segundo dia, cara, a projeção também foi de 2 horas, de uma forma intensa, mas assim, depois de mais ou menos umas 5, 6 horas, virou uma montanha russa. Eu achei que ele ia fixar até mais do que o Au La Chama de Latafa, por ter essa característica um pouco mais densa, mais doce, mais ambarada. Afinal de contas, quando você ataca âmbar, almíscar, baunilha, fava tonka, notas mais densas, em algumas fragrâncias, você vai ter uma performance superior. Então achei que ele ia passar das 10 horas. Mas depois de 5, 6 horas, ele veio decaindo. Então assim, 6 horas e meia, 7 horas de fixação. Vamos deixar assim. 7 horas ele chegou na minha pele, mas assim, de uma forma que meio duvidosa, sabe? Tem relatos de pessoas falando que ele fixou muito na pele, que passou de 10 horas, de 8 horas. Então assim, como eu falei para vocês, perfumaria árabe é uma loteria e eu tenho que passar para vocês a performance que os perfumes me entregaram, que eles entregaram na minha pele, não baseado em outros relatos, beleza, pessoal? Então pode ser que na sua pele eles se comportem de uma forma diferente. Bom, gente, então é isso. Acho que eu consegui cobrir todas as informações que eu queria trazer para vocês nesse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Caso vocês tenham alguma dúvida, algum comentário a fazer sobre esse vídeo, deixe sua opinião, deixe seu comentário aqui embaixo e a gente vai trocando uma ideia. Eu quero convidar novamente a você que chegou até o final desse vídeo, ainda não inscrito no meu canal, caiu aqui de paraquedas, que você já possa se inscrevendo, ativa as notificações para você não perder nenhuma novidade que eu posto aqui no meu canal e já deixa também aquela pancada, aquela borrifada no like para fortalecer e ajudar muito na divulgação desse vídeo. Um grande abraço para vocês, fiquem com Deus e até a próxima!